Ótimo. Acerte o segundo antes que o sistema reinicie. Deu certo. A turbina está vulnerável agora.
Transformadores, Rico, será um problema na geração de energia dos militares. Da iniciativa de obras públicas do nosso amado general de Ravelo, ele decidiu arrasar Visa Electra e avançar para uma economia com energia mais verde. São só umas demolições controladas de rotina. Nada com que se preocupar. Assim como o fato de que alguns homens armados acabaram de levar o meu celular. Viva Messi! Todas as unidades se encontrem e persigam o rebelde. Unidades para estas coordenadas. Repetindo, unidades para estas coordenadas. Reforços extras foram aprovados e devem chegar em sua localização em breve. Contato inimigo. Unidades, convergir para estas coordenadas. Rápido! Devolvam todos os formulários do censo na sede da DRM antes do 20º dia do mês, para evitar qualquer consequência. Aqui é a central. Algo ainda no local. Encontrem ele. Alguém responda. Qual é a situação? Nós o perdemos? Respondam! Ainda está solta. Restabeleçam o contato visual. Precisamos de ajuda!
Presença inimiga na área. Unidades, respondam. Na posta. Iniciando o protocolo de busca. Encontrem o alvo o quanto antes. É a central. Qual é a situação? Respondam! Rico, você não se escuta. Contato inimigo. Unidades para estas coordenadas. Perdemos o contato visual. Unidades, dispersar e buscar. Rebelde imediatamente. Não deixem que escape. Mais homens, mais! Estamos enviando apoio terrestre para sua posição. Uma cidade de cada vez. Fantástico! Acabei de receber a notícia de que Rico varreu a DRM da cidade de Fortaleza. Viva a revolução! Ficarei contente em te falar como Diravelo arruinou essa bela cidade.